É um encontro importante de vários rabinos vindos de todo o mundo que se reúnem aqui em Cascais e é uma forma também de Cascais novamente se afirmar neste mundo global. Tive a oportunidade de estar agora com o rabino vindo da Ucrânia e portanto também é uma possibilidade de trocarmos aqui um conjunto de informações, mas estava aqui também o senhor embaixador de Israel, o marido da senhora embaixadora dos Estados Unidos, portanto é uma forma de afirmação também de Cascais e neste caso em concreto reunindo um conjunto de rabinos e de amigos de Cascais que vão daqui com outra, ainda com outra mensagem mais forte a favor de Cascais, mas também a favor da paz, e isso para nós é uma ação que é importante porque reforça o nosso posicionamento também a nível mundial.